Isso aí. Saindo na segunda leva do nosso cafezinho. Amigo André, ó. Café com imbu, ó. Tá vendo? A gente tá aqui no meio da mata. Bem ali, Cássio. Da forma mais natural que existe, né, Cássio? É, da forma mais simples. A simplicidade natural. É o último grau de sofisticação, né? Preza aqui por nessa isso. Beleza aqui de buzeiro. E buzeiro velho, né? É. E olha, ó, café. Aí, cafezinho. O cara está tomando com bolacha, tudo com imbu. Popularmente, umbu, né? É. Olha. Aqui, nossa. Você que caça, troca sua espingarda por uma câmera. Eterniza em vez de matar, viu? É verdade. Fica a dica. Bom demais, André. Bora. Deu um chuvinho outra noite e os espaços estão tudo alegre, né, Cássio? Não, tá, a vida na Caatinga muda, né? É. Quando chove. Você pode observar que estão na alegria, né? Estão cantando, se organizando para o ano de inverno que eu espero que vá começar aí. É. Tem uma rã aqui que tava cantariano, né? Mas parou, não foi? Parou. Quando chove. Meu amigo aí, siga aí o nosso amigo Cássio. Mandacaru. Mandacaru da Caatinga. É o, no YouTube, e Cássio Mandacaru da Caatinga no Instagram. Instagram, Facebook também, né? Não, Facebook eu quase não atualizo. É mais essas duas redes e a gente tá sempre postando coisa voltada à natureza. Então se você gosta dessa simplicidade de coisa voltada à natureza, sempre tá sendo atualizado por lá, valorizando o que é nosso. Sítio, qual o sítio daqui? Boa Vista, né? Boa Vista. Sítio Boa Vista, é o lugar, viu, André? Tá pertinho em Pernambuco. É, aqui é o sítio mesmo, Mandacaru, e a comunidade Boa Vista, aqui a região, né? Cássio, conta a história aí pra nós. O que é que você diz ao pessoal quando adquiriu esse sítio? É, o pessoal pergunta, né? Comprou um sítio? Eu digo, não, eu paguei pelo sítio pra devolver aos donos. É, o pessoal fica sem entender, né? Como assim? Não, os donos são as plantas, os animais. Eu aqui sou só funcionário. Eu só venho mesmo servir a eles. Então, no máximo, eu abro uma trilhinha para observar e fornecer uma águazinha para os bichos na época de estiagem, algum suporte alimentar, botam comida ali, umas coisas. Mas eu sou funcionário. Aqui o sítio é deles. É das plantas e dos animais, né? É um espaço de preservação, de educação ambiental. A ideia é essa aqui.